Chama de salão das agulhas, por causa das pontinhas fininhas no teto, tá bom? Ao descer aí, só pisar para a estrutura um pouquinho mais fininha. Calma aí que seu rosto ficou escuro. Ó, o degrauzinho mais curtinho, tá, pessoal? Só para não escorregar aqui quando cair, tá? Não ter acidente. A gente tá com zero acidente aqui, não.